Fala galera, beleza? Giazi Barbeiro aqui e no vídeo de hoje eu vou ensinar vocês aí como fazer um risquinho, como eu faço risquinho aqui na divisão, um risquinho do Razor Part, né? E o primeiro passo para você fazer um bom risquinho, um risquinho bem definido, é caprichar aí na divisão, fazer a divisão certinha. O que é o topo, o que é a lateral, você vai dividir bem certinho, caprichar na divisão. Agora vamos prender aqui com esse velcro, né? Acho que o nome é velcro. Eu chamo assim, você encontra aí nas lojas de cosméticos, revendedores aí que vende produtos para barbearia, né? Então prendo bem seguro aqui, bem certinho. A divisãozinha aqui feita bem certinha também, bem feitinha, pra gente começar a fazer o nosso risco aí, ó, bem daorinha. O segundo passo agora é você dar uma marcadinha com a máquina de acabamento. Você vai perceber aí que eu só tô marcando mesmo, eu não tô definindo a largura, eu não tô alargando o meu risco. Então é só para você ir dando uma leve marcadinha, que depois a gente vai definir aí a largura do nosso risco, depois que a gente vai dar uma definida melhor. Então, ó, bem de levinho, só dando aquela marcadinha, definindo a parte de cima do risco. Você entendeu? A parte de baixo a gente vai definir daqui a pouco. Aí, ó, tá feita aí aquela marcaçãozinha com a máquina de acabamento. Agora eu vou virar minha máquina de ponta cabeça e eu vou começar a dar a largura do meu risco, ó. Esse finalzinho aí a gente vai deixar bem fininho, tá? E o começo lá na frente que ele vai ficar um pouco mais larguinho. Então também tudo bem, tudo muito bem de leve, tá bom? Tudo na suavidade, tudo na calma. Então vamos só dando uma leve alargadinha aqui no nosso risco, ó. Coisa pouca, coisa suave, na serenidade. E a gente vem aí dando uma leve alargadinha no nosso risco. Olha aí, ó, coisa pouca. Porque depois a gente ainda vai vir definir melhor com a navalha, né? Vai dar aquela limpada com a navalha. Então tudo tem que ser bem de pouquinho, um passinho de cada vez. Porque se você já vir alargar muito com a máquina, depois que você for dar aquela definição com a navalha, aí não fica um risco, né? Fica uma estrada. Parece que Moisés abriu o Mar Vermelho ali na cabeça do cara. Então, só tô aqui dando mais uma reforçadinha ali, vendo se tá tudo certinho, vendo se tá tudo beleza, pra gente ir pro nosso próximo passo, que é o que? A navalha. Navalha que vai ser nosso próximo passo aí, que pra terminar e deixar o risco chavoso. Então agora aí, ó, com a navalha, porque a gente já fez aquele rascunho ali com a máquina de acabamento. Vamos passar um gel shave aqui, ó. Usa essa bisnaguinha aí, ó, que você encontra também em loja de cosméticos. Pra economizar gel shave. Eu só passo ali no risquinho onde vai usar. Não preciso fazer lambreceira nem nada, ó. Então ali, ó. Esse finalzinho do risco é bem fininho. Quase sumindo. Aí a gente vai indo pra frente e vai alargando o risco. Entendeu? Aí é só um toquinho, só um beijinho, bem de leve, tá entendendo? E conforme a gente vai avançando pra frente da cabeça aqui, a gente vai deixando ele um pouquinho mais largo. Mas tudo bem suave, igual eu falei no começo, tudo bem de leve, tudo bem tranquilo, muita calma nessa hora. Você entendeu? E eu venho agora sim dando a definição final pro nosso risco, né? Limpando ali, deixando ele bem limpinho, deixando ele bem definidinho,
com muita cautela também, viu? Muito cuidado. Sempre esticando ali, ó. Você vê que com o meu dedão da mão esquerda, eu pego o cabelo de cima ali, dou uma esticada, né? No couro cabeludo, para ficar mais fácil deslizar na navalha. Você entendeu? Aí vem espalhando o gel shave e continua fazendo esse trabalho aí de definição do nosso risco, sempre se preocupando aí com a divisão do topo e da lateral, separando o cabelo de cima, separando o cabelo da lateral, você entendeu? E eu venho bem de leve, bem suave, bem tranquilo, definindo aí o nosso risquinho. Você percebe aí que eu nem comecei a cortar o cabelo, né? Eu já comecei pelo risco para ensinar vocês. O cabelo do nosso cliente tá sem cortar aí. E a gente vem chegando aqui no final do nosso risco aqui, né? No começo, no caso. Que ele fica um pouquinho mais larguinho, né? Você que tem dificuldade de fazer esse risquinho aí, deixa muito largo, deixa meio sem definição. Tenho certeza que esse vídeo vai te ajudar muito. Entendeu aí, ó? Terminando. Muita calma. Revisando. Vendo se tá tudo certo. Olha lá, só conferindo agora. Aí, ó. Aí já é o final, né? Aí eu cortei o cabelo do nosso cliente, né? E aí já é o resultado final do nosso corte, ó. E o risquinho bem definidinho pra vocês verem. Se você seguir esses conceitos que eu passei pra você aí, você vai conseguir deixar um risquinho bem definidinho como esse aí. Você pode estar usando aí também uma maquiagemzinha capilar, bem de leve, pra dar aquela realçada no seu risco, tá? A maquiagem capilar, ela não é para tampar defeito, não é para esconder um erro que você cometeu, mas sim para realçar aquilo que já tá bem feito, aquilo que você já caprichou, aquilo que já ficou top, você entendeu? E vai ficar melhor ainda para você tirar uma foto, para você gravar um vídeo, para você postar no seu Instagram, para divulgar sua barbearia. Então aí eu usei um Topic bem de leve, pra ficar aquela coisa natural, não ficar muito pesado, você entendeu? Você pode usar aí também, pra tá deixando o seu risquinho nesse jeitinho aí, nesse esquema, nessa sintonia, show de bola, beleza? Então é isso daí, se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar seu like. Se inscreva no canal se você é novo aqui. Mande esse vídeo para um amigo seu que é barbeiro, que tá começando aí, que tá precisando de ajuda, para ajudar ele. Compartilha aí para você ajudar a gente tá produzindo novos conteúdos aqui para ajudar você, ajudar toda a barbeirada aí que tá na caminhada, que tá na luta por uma vida melhor aí, não é verdade? Não esquece de ir lá no meu Instagram me seguir, que tem muita dica, tem muito corte, tem muito conteúdo de valor lá no meu Instagram, @geazibarb. Não esquece não, tamo junto, vamos pra cima e até a próxima.